Okay. Perdão. A bandeira no sargento tá aqui em cima, Lucas. Não vou. Manda o preto em frente, o preto anda. Olha a camiseta preta, no oferecimento. Virou vermelho, vermelho onda. Vamos com ele, essa é a primeira manobra. Agora a onda fez uma viagem internacional, já feita ao Peru com a equipe. Parece uma grande equipe, é salto e salto. Ele que na segunda etapa não compareceu, foi indo competindo, se feito muitas alegrias da estrada da Bahia. Deu vermelho. 30 segundos da primeira manobra. Agora a onda vai engordar, ele está no inside, a Gera Araújo. Vamos com ele. Alto, décima onda, preto. Manobrou. Onda já no inside, na areia. Olha o amarelo. 5, 4, 3, 2, 1. Deixa a bateria para a regressiva. 5, 4. Vinícius, galera, para quem não sabe, ele está acompanhando a bateria pelo contato visual. Ele é deficiente auditivo, não está ouvindo, mas ele acompanha tudo pela visualização de bandeiras. É um grande competidor viajado, esse camiseta vermelha. Sei que eles estão, ele está acompanhando tudo, ouvindo felizmente, mas ele acompanha através do sinal de bandeiras. Eles são salva-santos, pessoal do resgate, fica atento, por favor. Antes nós passamos por várias coisas lá, mas tudo passou. Olha o branco! E atrás de camiseta preta! E tu mandou! Por trás do preço, Reis! Olha o vermelho! Vamos com ele! Manobrou! Também não comprou, tem versão 2005! A terceira etapa do circuito estadual de surf o profissional a direito! Vamos com ele! Já quase na areia, finalizou a luta. Dentro desistiu. As pranchas são oferecidas para a categoria feminino, categoria júnior e categoria mirim. Olha a camiseta preta. Pelo onda. Vamos com o Vinícius. Primeira manobra. Onda deu uma engordada. Outra manobra. Finalizou ali o Vila Maria Onda. Atrás, preto Onda. O branco virou à direita, não veio. 11 minutos de bateria. Atenção, Alisson. Alisson Reis. Bola aqui no side. Vira amarelo, formação é alto. Tudo bem. Olha o preto. Amarelo ficou, preto. E a primeira manobra. Mais outra. Onda vai ficar no inside. Paredou, mandou. É isso aí, finalizou a camiseta preta, galera. Salva de palmas pra ele. Tem menos de 12 anos de idade. Ele chama Leandro Alberto Dias. 13 minutos de bateria, mais 2 minutos. Olha o vermelho. Olha o preto dando a volta pela areia, vermelho. Olha o Vinícius, mandou a primeira, ficou. Nós já saiu aqui o resultado da primeira semifinal, categoria infantil. Final de bateria. A bateria para a regressiva é 5, 4, 3, 2, 1. Boa sorte das ondas. Muitos deles vão seguir a carreira de surfista profissional. Na litoral sul da Bahia, do município de Ilhéus. Salvador. Leandro Prado, correu longe dentro, correu longe.